Item de número 11, processo número 48500.0034952013.47, recurso administrativo interposto pelas centrais elétricas Mato-Grossense, SEMAT, em face do auto de infração número 2 de 2012, lavrado pela Agência Estadual de Regulação de Serviços Públicos Delegados do Estado de Mato Grosso, AGER, que aplicou a penalidade de multa em decorrência de fiscalização referente à devolução dos recursos aportados pelos solicitantes para execução de obras necessárias à antecipação do atendimento. Relator, diretor André Peptoni. A Agência de Regulação de Serviço Público Delegado do Estado do Mato Grosso, nossa conveniada no Estado, a AGER, pelo ofício 167, de 29 de maio de 2013, encaminhou para julgamento o recurso administrativo interposto pela SEMAT, em face do auto de infração número 2 de 2012, com multa de R$ 4.194.427,73, que foi reformada em juízo de reconsideração pela Diretoria Reguladora de Energia e Saneamento daquela agência para R$ 3.395.000. Aplicou-se a multa em razão da não devolução dos recursos aportados pelos solicitantes para atendimento de pedidos de aumento de carga ou de ligação de novas unidades consumidoras, e o montante a ser ressarcido a 1.264 consumidores perfaz R$ 5.400.000 R$ 9,00 aproximadamente, com a base de outubro de 2009. A matéria foi sorteada para essa relatoria em 17 de junho de 2013, que instou a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidades, a SFE, a se manifestar, observando as razões apresentadas pela recorrente. A SFE exarou o memorando número 1470, de 17 de dezembro de 2013. Em 19 de dezembro de 2013, essa relatoria solicitou manifestação também da Procuradoria Federal da ANEEL, recebendo a resposta pelo parecer 242, de 16 de junho de 2014. Essa foi submetida, ou seja, o parecer da Procuradoria, na realidade ficava melhor aqui, este, que é o parecer, esse foi submetido à apreciação da SEMAT, por meio do ofício 621, de 2014, diante da possibilidade de reformatio in pejus, haja vista probabilidade de agravamento da decisão, pois a SFE havia opinado pela majoração da multa. A interessada, no caso a concessionária, se manifestou por meio da carta 121, de 21 de julho de 2014, que foi objeto de análise pela Procuradoria Federal, mediante o parecer 538, de 23 de dezembro de 2014, ao relatório. Procuradoria. Procuradoria reitera os pareceres emitidos nos autos, opinando pela legitimidade da sanção imposta recorrente no valor proposto pela SFE. A Procuradoria ressalta que o auto de infração recorrido foi lavrado antes da intervenção administrativa na concessionária, não sendo aplicável, portanto, o regime excepcional de sanções regulatórias previsto na Resolução Normativa 524/2012. Então, no que diz respeito à tempestividade, o recurso preenche os critérios de admissibilidade. Daí dele se recepciona. E quanto ao mérito da análise dos autos, constata-se que a fiscalização da ANEEL, pela nota técnica 1470, de 2014, confirmou a N1 com descumprimento da Resolução Normativa 250, no artigo 3º, que é referente à execução de obras pela distribuidora, deverá ser precedida de assinatura de contrato específico com a solicitante, e o descumprimento do artigo 4º, também da 250, que diz o seguinte: o solicitante deverá optar pela execução direta da obra de extensão de rede e também mediante acordo com a distribuidora de obras de reforço ou modificação da rede existente. A fiscalização da ANEEL constatou o descumprimento da determinação D1, que diz que a concessionária deverá devolver parcela do encargo de responsabilidade da distribuidora aos consumidores não ressarcidos em face do aporte dos custos para realização de obras para atendimento a pedidos de prestação de serviço público de energia elétrica. Mencionou que a dosimetria utilizada para calcular a multa apresentava coerência frente à quantidade de sanções administrativas recorríveis nos últimos 4 anos, contabilizadas pela AGR, 12 ocorrências com percentual de 40%. Só que a SFE identificou, contrariando o número informado pela AGR, que houve 13 sanções no período, e não 12.
E isso demandou, então, a majoração do percentual de 40% para 60%, daí a razão do reformato em pejos. E também, a SFE corrigiu o valor da multa estabelecida na AGR de R$ 3.395,00, então, adotando-se o fator correto, para R$ 4.194,00 em juízo de reconsideração. A Procuradoria Federal da ANEEL, mediante o parecer 242 de 2014, anuiu com a análise da SFE e rejeitou o pedido da requerente de converter a pena em advertência, entre outros fatores, pelo fato de ter sido auditada por idêntica infração nos últimos 4 anos, e determinou que a SEMAT fosse cientificada do aumento da multa para apresentar alegações à ANEEL, em vista da possibilidade de agravamento da decisão, conforme previsto na 63, ou seja, constatou-se o reformato em pejos. A ANEEL, pelo ofício 621, enviou ao interessado parecer 242 e recebeu resposta pela carta 121 da Energisa, que foi apreciada pelo parecer 538 da Procuradoria, que analisou as razões apresentadas pela requerente e opinou que não havia razões complementares que impedissem a manutenção da multa, que não cabia consideração do regime excepcional previsto na Resolução 524, pois o auto de infração ocorrera antes da intervenção, como salientou o procurador aqui na sessão, e que, se válido, seria factível optar pelo caráter educativo e orientador da pena em vez de aplicação da multa. Que não foi acompanhado o pedido de termo de ajustamento de conduta, não acompanhado o pedido de ajustamento de conduta solicitado pela requerente de qualquer detalhamento que impediu a análise e que seria possível reverter o juízo discricionário na dosimetria da pena caso a diretoria da ANEEL julgasse o valor da multa excessivo, 0,21% do faturamento, ao considerar que a empresa se encontrava sob intervenção administrativa. A relatoria, pelas razões expostas, ao considerar as opiniões da fiscalização e da procuradoria, manifesta-se pelo não acolhimento às razões recursais da SEMAT, mantendo a decisão exarada em juízo de reconsideração pela fiscalização da ANEEL. E com apoio nessa fundamentação e no que consta no processo 48.500.003495/2013-47, voto por conhecer do recurso administrativo interposto pelas centrais elétricas de Mato Grosso e SEMAT e no mérito negar e provimento para manter na íntegra a multa de R$ 4.194.000 imposta pelo auto de infração número 2/2012, lavrado pela GR, em decorrência de fiscalização referente à devolução dos recursos aportados pelos solicitantes para execução de obras, e por determinar que, em até 150 dias da publicação dessa decisão, a concessionária restitua os encargos de responsabilidade distribuidora, o ERD, aos solicitantes no montante para obras necessárias à antecipação do atendimento, observando o disposto no artigo 38 da Resolução 414, de 9 de setembro de 2010. E, além disso, determinar que a SFE acompanhe a efetivação do ressarcimento devido aos consumidores. É o voto. Em discussão. Imagino que esse dispositivo da 414 seja que tem lá os acréscimos legais, né? De atualização, correção, imagino que seja isso. É isso? Deve ser, né? O prazo também, eu acho que foi um da 414, não é isso? O de 150 dias? Que eu pergunto, solicitei ontem que a assessoria verificasse com a SFE e foi me retratado que sim. Então, esse prazo não é algo arbitrado pela relatoria, está regulamentado, né, na norma. Não, mas... Os 150 dias. Bem, aí eu tenho dúvida, porque... Então, não é uma dúvida que eu tenho. Não. É arbitrado? É, porque o prazo ele descumpriu, tanto é que ele está sendo multado, né? A norma prevê um prazo... Não, não, ele descumpriu o prazo, ele está sendo multado. Uhum. Só que a gente, além da multa, está dizendo, restitua. Aí, ao restituir, a gente está determinando que essa restituição ocorre em 150 dias. Mas isso é uma arbitragem nossa, né? É, esse que é o ponto que eu fiquei... É, arbitragem, porque lá atrás ele já tinha que ter cumprido os 150 dias. E... Nós estamos dando mais 150 dias no final da história. Não, então, Juro, às vezes que eu estou perguntando, o prazo é da data devida, ele tem 150 dias para restituir. Isso. Lá atrás, como ele não restituiu lá atrás, veio a multa. E uma vez aplicada a multa, agora a gente está dando 150 dias para que faça o pagamento. É isso. Eu não lembro disso. A maior preocupação é que isso daqui estava constante do plano da Energisa para cumprimento. Isso é péssimo, né? Quer dizer, é um valor que, se você pensar dentro do plano todo, é um valor bem pequeno, né? 5 milhões e pouco. E não foi cumprido. É, a empresa realmente oferiu vantagem nisso daqui. Agora, o prazo, eu não tenho problema nesse prazo. Não estou questionando o prazo, não. Da onde que ele vem, né?
Não, eu estava com dúvida, era do tal artigo 38, o que, que ele significa? Eu imagino que seja que o valor tem que ser devolvido com os acréscimos legais, atualização, multa, correção, sim, tudo isso. Imagino que seja isso. Essa era a minha dúvida. E eu estou dizendo que o prazo de 150 dias, naturalmente, aqui é um prazo que a diretoria agora está... O relator está propondo um prazo a partir da deliberação, que é razoável, não dá para fazer amanhã agora. Por que 150? Poderia ser um prazo diferente. Mas eu acho que, dado o valor envolvido, é a quantidade de consumidor, o operacional disso não é simples. Né? Então, eu não estou... questionar no prazo, não. O artigo 38 trata exatamente do atraso. Aí, em líderes, o atraso do pagamento dos valores das parcelas a serem restituídas aos consumidores, a que se refere os artigos 36 e 37, além da atualização neles previstos, implica cobranças de multa de 5% sobre o montante final, parcela atrasada, acrescido de juros de mora. De 1%, calculado ao mês pro rata de. Agora, viu, Romeu? Eu acho que é importante deixar claro, viu, André, que esse. Essa atualização é desde a época lá de trás, sim, que ele não cumpriu 150 dias, não é a partir de agora se ele não cumprir. Né? Tem que estar bem claro esse negócio, né? E, não, mas isso está. A norma diz que, né, houvendo atraso agora, mas isso que você falou até acaba sendo relevante, principalmente no ato, não está assim, não tem uma inovação aqui da dívida. Tem, a dívida está aí, ele está inadimplente, está tendo uma tolerância adicional, não é isso? Quer dizer, não muda o compromisso original dele. Exato. Para fins eu tô entendendo de incidência o seguinte, dos encargos. Nós estamos dando uma determinação que ele, em até 150 dias, aquilo que ele já tinha se proposto em resolver, não resolveu, para que ele resolva. Em não fazendo, cabe uma nova fiscalização em cima disso aqui, viu, amigo? Não se esqueça disso, né? Não cumprir determinação da ANEEL. Aí é por não cumprir determinação da ANEEL. Na minha compreensão, viu, Jurosa, ele já não cumpriu uma determinação da ANEEL, porque é uma determinação que está tendo um regulamento, não é isso? Sim. Então, lá atrás, por isso que o valor da multa aqui é, de fato, muito alto, porque é grave a situação. É uma situação que ele tinha que restituir o consumidor e não restituiu no prazo. Então, ele oferiu, inclusive, estou falando da concessionária, oferiu uma vantagem por não ter restituído no tempo certo aquilo que era a obrigação de fazê-lo. Agora, portanto, ele foi multado por não cumprir isso. Agora, sem prejuízo da multa, é claro que ele tem que, eu concordo, tem que ter uma determinação. O que importa, ele tem que resolver o problema, ele tem que restituir. E ao restituir, ele tem que, eu acho que está correto aqui, aplicar lá os acréscimos da 38, independente de cumprir o 150. Ele tem que aplicar desde a origem. Né? Isso, eu acho que... A minha colocação foi no seguinte sentido, que ele tinha que ter cumprido, não cumpriu, e nós demos uma determinação agora que ele tem 150 dias para cumprir isso daí. Se ele não cumprir em 150 dias isso, cabe uma nova penalidade, sim, porque sim, aí eles cumprindo uma nova determinação da agência. Eu ainda remaneço aqui com uma dúvida. O consumidor faz a antecipação. Quando a rede chega, ele tem direito a receber o que custeou da concessionária. Aí, de acordo com o nosso regulamento, com a nossa 414, está dizendo que a concessionária deve pagá-lo em até 150 dias? Tem um prazo definido? É dado um prazo, pela 414, tem um prazo regulamentar que ele tem para devolver. Em não devolvendo, aí ele tem que cumprir isso daqui. Não, mas os 150 dias não está no regulamento, é algo que veio exógeno. Assim, a área apresentou, está no processo, eu estou acatando. Isso. É isso, a área entendeu que é 150 dias, é arbitrado. O prazo da resolução é 30 dias. 30 dias após o... Mas de acordo com como o meu colocou, tem uma dificuldade operacional, então acho que os 150 dias... Até porque não é um caso só, né? São vários, a gente viu que mil e pouco, né, consumidores. 30 dias é razoável se ele fizesse tempestivamente, porque era um ou dois... 1.264. Não, 1.200, 150 dias vai ter que ter um esforço já grande, né? Mas tudo bem. Tá. Não, eu também não sei, assim, eu não fiz aqui um juízo de valor dos 150 dias, não. Imagino que foi analisado e entendido como razoável. Mas o que realmente precisa ficar assim, bem compreendido é que, então, 30 dias, que era o prazo original, na medida em que venceu lá o período da universalização, não é isso? Ele teria que restituir o consumidor atualizado, remunerado adequadamente. Como ele não fez no 30 dias, ele ficou inadimplente, agora não é só remunerado, ele tem multa e juros de mora. Então, ele é devido
desde o prazo que ele deveria ter restituído e não restituiu. Eu quero deixar claro, não é a partir dos 150 dias, não. Ele está inadimplente, portanto, ele tem que pagar os encargos. Eu dei uma informação errada aqui. O artigo 36 fala que as parcelas do investimento responsável da distribuidora antecipadas, é porque eu estava lendo 30 no outro artigo, devem ser atualizadas pelo IGPM, acrescidos de juros à razão de 0,5%, pro rata D, e restituídas até 3 meses. Então, 3 meses a partir da energização. Então, para cada um daqueles 1.200, você tem que saber quando é que energizou, 3 meses depois daquilo, né, 90 dias, aí você conta. Aí tinha uma correção monetária para esse pedaço, e aí vai ter uma maior para o pedaço em atraso. Pois é, porque aí, né, Tiago, imagino que o sentido da norma, ele está dizendo, como o consumidor antecipou numa determinada data, até a data dos 90 dias após esse período, não é atraso, mas merece remuneração. Então ele é atualizado e mais juro, ou seja, remunerado, não é isso? Isso. Agora, o que está além dos 90 dias, aí já é uma sanção pelo atraso, não é isso? Tem mora e multa. Tem mora e multa. Juros é o dobro e tem uma multa de 5%. Perfeito. E é isso que nós estamos dizendo, olha, está mantido aquela mora pelo atraso. Nós não estamos aqui, de alguma maneira, não está sendo superada essa questão do atraso, né? Nós estamos dizendo, nós estamos tolerando além dos 90 dias, mais 150 dias, quer dizer, no caso aqui o que está sendo proposto, é porque por essa razão que nós já comentamos. Mas eu acho que está claro, eu estava olhando aqui o ato. Tá. Ok. Então, em votação. Com o relator. Eu também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por manter na íntegra a multa de R$ 4.194.000, imposta pelo auto de infração 2/2012, lavrado pela Agência Estadual de Regulação do Serviço Público Delegado do Estado de Mato Grosso, AGER, em decorrência da fiscalização referente à devolução dos recursos aportados pelos solicitantes para execução das obras necessárias à antecipação do atendimento a serem recolhidos conforme legislação vigente. A legislação vigente é tudo isso que nós falamos, atualizado, remunerado com multa, e determinar que em até 150 dias da publicação dessa decisão, a concessionária restitua os encargos de responsabilidade da distribuidora aos solicitantes do montante para obras necessárias à antecipação do atendimento, observado o disposto no artigo 38 da Resolução 414. Além disso, determinar também que a SFE, evidentemente lá com o apoio da agência conveniada, acompanha a efetivação do ressarcimento devido. Próximo item.